Ô, gente, qual é a conclusão da reunião de hoje? Conclusão que vale a pena se reunir. E vamos produzir mais coisas. Produzir? Ficou decidido que vamos produzir. Deixa eu só dar um toque. Ser úteis, né? Vamos então, ser, né? Ser úteis, sim. O nosso livro. Você ficou lindo, Jota, com essa máscara. Começa...